Evangelho de São João, capítulo 17, versículos de 1 a 11. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus ergueu os olhos aos céus e disse: Pai, chegou a hora. Glorifica o teu Filho para que o teu Filho te glorifique a ti. Porque lhe deste poder sobre todo homem. Ele dê a vida eterna a todos aqueles que lhe confiaste. Ora, a vida eterna é esta, que eles te conheçam a ti, o único Deus verdadeiro, e aquele que tu enviaste, Jesus Cristo. Eu te glorifiquei na terra e levei a termo a obra que me deste para fazer. E agora, Pai, glorifica-me junto a ti, com a glória que eu tinha junto de ti antes que o mundo existisse. Manifestei o teu nome aos homens que tu me deste do meio do mundo. Eram teus e tu os confiaste a mim. E eles guardaram a tua palavra. Agora eles sabem que tudo quanto me deste vem de ti, pois dei-lhes as palavras que tu me deste. E eles a acolheram e reconheceram verdadeiramente que eu saí de ti e acreditaram que tu me enviaste. Eu te rogo por eles, não te rogo pelo mundo, mas por aqueles que me deste, porque são teus. Tudo o que é meu é teu, e tudo o que é teu é meu. E eu sou glorificado neles. Já não estou no mundo, mas eles permanecem no mundo, enquanto eu vou para junto de ti. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. A coisa mais linda e concreta que nós podemos perceber nos relatos dos evangelistas sobre os ensinamentos de Jesus é o amor filial que Deus Pai e Deus Filho, Jesus, nutrem por nós. Jesus estava ali naquele momento preocupado e já entregando a Deus todo o cuidado e zelo, não somente pelos discípulos, mas a todos aqueles que foram entregues pelo próprio Deus Pai a Jesus. Isso me lembra quando nós pais viajamos e deixamos nossas crianças com todas as recomendações e preocupações a uma pessoa de confiança no período da nossa ausência. É incrível, pois Jesus, neste evangelho, demonstra claramente essa mesma preocupação, como um pai cuidadoso, nos deixando aos cuidados do Espírito Paráclito, o Espírito Santo de Deus. Aqui também, ele manifesta a afirmação de que a vida eterna está condicionada ao reconhecimento de um só Deus verdadeiro e a Jesus Cristo, que foi enviado. E que esta vida eterna será concedida àqueles que receberem, crerem e guardarem em seus corações as palavras de Deus transmitidas por Jesus. Que as palavras de Jesus apaguem os nossos erros e nos conduza à vida eterna. Amém. Que o Senhor nos abençoe e nos guarde. Deixo aqui essa reflexão e essa breve prece para o dia de hoje e deixo também o meu abraço fraterno.